Fala, meu povo, boa noite para todos vocês. Sejam muito bem-vindos a mais uma live da banda Anjos de Resgate. A banda já estava com saudade de todos vocês. E essa live especial em comemoração aos 56 anos da cidade de Quinta do Sol, no Paraná. E como sempre, a banda Anjos de Resgate estende as mãos a cada um de vocês que participa conosco agora, em prol do Vinícius Brito. Ele que vive uma doença, AME, atrofia muscular espinhal, e precisa muito da nossa ajuda. Você já pode ver aí no cantinho da sua tela o QR Code, você pode colaborar, ajude o Vinícius a poder superar tudo isso. Ele precisa arrecadar um bom dinheiro para poder tomar uma medicação que custa muito caro. Então, nós como os filhos de Deus, estendemos as nossas mãos e contamos com a sua colaboração. Também conosco nessa live, os nossos amigos de sempre, o pessoal da Com Fé Brasil. Você vai lá na nossa última postagem no Instagram, siga as regras, participe. Quanto mais você comentar, quanto mais você interagir, mais chance você tem de ganhar esse lindo kit da Com Fé Brasil, que vai ser sorteado nessa live. E também os nossos amigos de sempre, W Cosméticos, aqui ó, cuidando da nossa higienização, Vision Álcool Gel. É isso aí, galera, já estamos prontos, o pessoal está aqui já animado, morrendo de saudade de vocês. Não vamos esperar muito. Com vocês, banda Anjos de Resgate. Senhor Jesus Cristo, Filho do Pai, enviai agora à terra o vosso Espírito. Fazei que o Espírito Santo habite nos corações de todos os povos, para que sejam preservados da decadência, das calamidades e da guerra. Que a Senhora de todos os povos, a Santíssima Virgem Maria, seja nossa advogada. Amém. Amém. Graça, redenção e paz. Redenção e paz. Redenção e paz. Redenção e paz. Quer te abraçar.
deixa tudo pra correr ao encontro do Pai. Tantos corações perdidos na solidão, vagam por aí vazios, sem direção. Não encontram um caminho que os livre dessa grande aflição. Abandono, não teve pai. O que eu vi ser destruído, tudo seu lar. Mesmo que seja culpado, hoje pode encontrar o perdão. Sinta o ar que vem, enche o peito e faz renovar. Thank you.
luz ao meu coração. Faz de mim um luceiro pra vida do meu irmão. Enorme estar com vocês essa noite. Uma boa noite a todos vocês, especialmente o querido povo de Quinta do Sol. A gente está muito feliz de poder fazer parte dessa festa com vocês. Então, sejam muito bem-vindos ao show do Anjo de Resgate nessa noite muito especial. É uma noite especial porque a gente está comemorando também 56 anos dessa cidade, né? Quinta do Sol. A gente quer agradecer todo mundo aí pelo carinho com a gente. E mais do que isso, é uma noite também de solidariedade. A gente quer pedir a vocês também que possam abrir seu coração, que você possa fazer a sua colaboração, porque a gente tem um guerreiro, um garotinho que precisa muito da gente. É o querido Vinícius Brito. Ele sofre de uma doença muito séria, uma doença muito ruim chamada AMI, que é a já conhecida atrofia muscular espinhal. E ele precisa muito de nós. E você que está vendo aí a live, você já pode usar o QR Code aí, acessar, né, no vídeo aqui na tela. E a gente estende a mão a vocês e pede que vocês possam realmente ajudar o garotinho Vinícius. A gente conta com vocês também, tá bom? E nessa próxima canção aqui, que a Cruz de Cristo, ela possa nos iluminar, nos proteger e nos guiar. E nessa canção a gente convida vocês a rezar junto com a gente. Vamos lá! Seja minha luz.
seja minha luz, não seja o dragão meu guia, seja Jesus a luz sagrada, seja minha luz, não seja o dragão meu guia, não, seja expulso inimigo de meu Deus, os venenos teus, então vem Senhor Jesus. Seja minha luz, então vem Senhor Jesus, luta em meu lugar, Redentor, vem me libertar. Então vem Senhor Jesus, vem com tua cruz, Salvador, seja minha luz. Então vem Senhor Jesus, luta em meu lugar, Redentor, vem me sagrada, seja minha luz, não seja o dragão o meu guia, retira-te Satanás, nunca me aconselhe coisas vãs, é mal que me oferece, bebe tu mesmo no teu veneno. Alegria muito grande estar aqui com vocês, comemorando esse dia tão especial. Eu acho que cada cidade que a gente passa, eu gosto de levar um pouco de história. E hoje eu vi a história dessa cidade que a gente está comemorando, Quinta do Sol. Talvez muitos moradores nem saibam, né? Mas eu me interessei e fui atrás, porque quando foi fundada, 56 anos, moravam aqui a maioria de imigrantes portugueses, lá da minha terrinha, da Ilha de Madeira, de onde minha avó Eva. E quando foi fundada a cidade, puseram o nome de Quinta, porque em Portugal, Quinta é uma fazenda, um sítio. E quando passou para o português o Quinta, colocou, interessantemente, a quinta nota musical, o sol, Quinta do Sol. Então, eu fiquei assim, mexeu comigo a cidade, porque mexeu na minha história. Esses dias, meio de pandemia, ter que ficar preso em casa, eu fiquei vendo a minha história, as fotos, os bilhetes, tudo o que aconteceu na minha vida. Em nenhum momento Deus me abandonou. Deus sempre esteve comigo. Nos piores momentos, nas horas mais atrapalhadas da minha vida, Deus estava comigo. E as experiências mais profundas que eu tive, espirituais, eu pude ver que Ele nunca me abandonou. Que aqueles momentos todos de vida, daqueles 33 anos de vida na terra, se eternizaram no amor que eu sou amado. Não sou só eu, é você também. Foi por mim, foi por você que Ele se entregou e se entrega até hoje.
e ressuscita até hoje, e é essa fonte de amor, porque Ele só sabe amar. Ele me ama, Ele te ama, Ele nos ama. Jesus no jardim, nunca vi nada tão lindo assim. Minhas dores entreguei em suas mãos, e Jesus foi falando pra mim das feridas que eu recebi. Saíram sangue nem dor. Foi por isso que o mal eu venci, porque delas só saía amor. Foi sempre o meu amor. Foi por você que me deixei ser tão chato.
Senhor, estou neste momento aqui. Por tuas chagas vou pedir, cura-me. Lava o meu passado com teu sangue derramado, Senhor. Ainda dói dentro de mim os erros que eu cometi. Passado com teu sangue derramado, vencer a voz que me aconselha, vencer o ar que eu respiro, pois tu és o pão que me sustenta, tu és o Deus. Tive a graça, eu não, minha família inteira, tinha uma filha que não podia engravidar, e Deus cuidou para que ela engravidasse, e durante a pandemia tivesse um neném, e esse neném é o centro da atenção da nossa família. Quando ele vai para a minha casa, a gente fica doido a hora que ele acorda, brinca, cuida, troca fralda, faz ele arrotar. Existe um neném agora que precisa de você, o Vinícius. Talvez se
a sua mão esquerda não soubesse o que a direita vai fazer, você agora pega o QR Code que está aí e ajuda uma família que precisa de muito dinheiro, muito. Por isso nós estamos aqui também, para pedir por eles. Pedir por quem não pode pedir. Amar por quem precisa ser amado. Porque o amor, nessas horas, se expressa de maneiras tão diferentes. Se você não tem o óbolo da viúva, aquela moedinha da viúva, coloca diante de Deus a sua oração, não só por essa família, por todos nós que precisamos dessa cura de amor, de ajudar sem saber a quem. Talvez você tenha sido amado por alguém, talvez a sua vida não está tão ruim, porque alguém se preocupou com você, alguém orou por você. Por isso nós estamos aqui, para amar quem a gente não vê, porque Ele é o Cristo. O Cristo é Ele. O Cristo está em mim, para você que é capaz de amar. Ame como Cristo amou. Tenha compaixão agora. Se ame. Que esses momentos que estamos vivendo curem você das surpresas da pandemia. Eu descobri que no meio da pandemia, um palito que cai no chão é diferente de toda a vida que eu vivi. Tudo mudou, todas as reações, todas as coisas, mas o amor não mudou, o amor aumentou. Por isso, nós amamos e estamos aqui. Pedir perdão pelas almas que ainda não.
Então, pessoal, nós temos aqui o nosso querido Álcool em Gel Vision e a gente vai aproveitar essa parceria com o W Gomes para poder higienizar a mãozinha. Heraldinho, cadê o seu? Eu tá ali, ó. Eu vou mostrar, embora mesmo eu tendo Covid, já tive, né? Eu tenho que tomar cuidado pelos outros. Eu tendo, e foi bom, que eu saí correndo aqui agora. higienizar, todo mundo higienizando a mãozinha. E também, aproveitando que a gente está já higienizando as mãos bonitinhos, vocês já viram que no começo da live, né, que está rolando um sorteio top dos nossos amigos da Confé Brasil. E entra no nosso Instagram, como é que é, Diogão? Entra no nosso Instagram e faz o quê? Como é que é, Marcelão? Então, eu tô meio perdido aqui, eu comecei a falar, mas... Galera, é muito simples, vocês entram no nosso Instagram, Anjo de Resgate. Como que é oficial, né? Anjo de Resgate Oficial, é isso? É. Exatamente. Aí vocês entram lá, a última postagem tá explicando lá, tem as regras, é bem simples. Participe, porque é muito legal, gente, os acessórios deles são lindos, maravilhosos. Então vale muito a pena. Não perca essa chance aí de participar desse sorteio bem legal. Vamos de música. Glórias ao Rei Jesus. Thank you.
amanhecer, pra sonhar com um anjo descendo do céu. Basta você perceber que sou mais que um amigo fiel. Sou aquele que traz a alegria de Deus e a entrega direto ao seu coração. E com você vou sorrir e chorar, lado a lado vamos caminhar. Quanto de ajuda você precisar, dou minha vida pra lhe resgatar. Esse é o desejo de Deus, de Deus. De hoje em diante o seu anjo sou Eu sou a Rayane, tenho 18 anos, eu sou a mãe do Vinícius e eu hoje vim contar a história do Vinícius. Eu sou o Douglas, sou o pai do Vinícius, ele tem AME tipo 1, atrofia muscular espinhal. Desde que a gente teve a confirmação que ele tinha AME, já foi iniciado o uso do respirador. E hoje ele faz uso desse respirador praticamente 24 horas por dia. Eu fiquei grávida, tive uma gravidez normal. Tive o Vinícius com 40 semanas. Depois que ele nasceu, ele já teve um probleminha para mamar. Ele tinha muita dificuldade, ele não mamava.
Ele mamava e dormia. E a glicemia dele já ia baixando. É, nós ficamos no hospital 4 dias para ele conseguir sair a glicemia alta. E mesmo assim, em casa, ele continuava assim. Mamava e dormia, mamava e dormia. E o teste do pezinho dele foi tudo normal. Que demora uns 40 dias para sair, mas saiu tudo normal. Mas teve que repetir, mas saiu normal de novo. Depois de alguns meses, começamos a perceber que o pescocinho dele não endurecia, as perninhas não mexiam e para mamar continuava mesmo sofrimento. Ele não mamava certo, sempre mamava e ia dormir. Desde que a gente foi no pediatra, ele passou uma série de exames para fazer porque tinha uma desconfiança do Vinícius ter alguma coisa, né? Aí a gente correu atrás dos exames, foi feito um exame em Maringá, que era para estímulo de músculo, de nervos. E embaixo desse exame, quando saiu o resultado, estava escrito suspeita de atrofia muscular espinhal. A gente, na época, a gente não sabia o que era essa doença. Então, com essa suspeita, a gente foi pesquisar para saber o que, que era. E a partir daí que a gente teve o susto, que foi aonde a gente viu mesmo que poderia ser uma doença muito, mas muito grave mesmo. E a partir daí que começou o desespero, né? Que a gente correu atrás, foi mais no pediatra. E foi aonde que o pediatra disse que para ter a confirmação, precisaria de um exame genético, para saber se ele tinha falta do gene. Aí, nesse tempo, levou um mês mais ou menos para ficar pronto. E a gente rezando muito mesmo para que não fosse isso. Porque a gente sabia da dificuldade que seria. Daí foi aonde que, infelizmente, no exame genético foi detectado que ele tinha AME, atrofia muscular espinhal, tipo 1. Lá em Curitiba, a doutora Adriana passou exames. Ela viu que ele estava se alimentando bem mal já, estava bem magrinho. E já passou para ele colocar sonda nasal. Só que para volta, para vir embora, já teve muita dificuldade dele mamar. Ele não tava mamando nada. Era 10 ml cada uma hora. Tinha que vir parando o carro de Curitiba até Engenheiro Beltrão. E foi uma dificuldade tremenda. Ele chorava, engasgava. Aí, quando chegamos em Engenheiro, já tava atrás de ir no hospital amanhã, no dia seguinte, para colocar essa sonda. É, na época que a gente descobriu que ele tinha AME, a gente também descobriu que numa cidade vizinha nossa tinha um menino, o Guilherme, né, filho da Cássia, que ele tinha AME também, AME tipo 1. E ele já tinha quase 2 anos, né, 1 ano e meio na época. E ela foi uma pessoa assim, que ajudou muito a gente no começo, porque tudo era novo para nós, e foi aonde que ela ensinou muita coisa, passou todos os cuidados que a gente ia ter dali para frente com o Vinícius. Ela conseguiu o respirador para a gente, ela ensinou a usar o respirador. Então ela foi uma pessoa que assim, ajudou muito, muita gente no começo. Estamos passando por uma luta tremenda. É, eu vejo as crianças normais, eu comparo com meu filho. Ele tem uma prima que ela é 1 dia mais velha que ele. Ela já está tentando andar já. Ela está engatinhando tudo normalzinho e já fala algumas palavrinhas. E isso me deixa muito triste, porque meu filho não faz isso. E eu vou lutar até o final. Eu quero que ele tome esse remédio, porque vai deixar ele ter uma vida melhor. Então, gente, a medicação existe. A medicação pode salvar o meu filho. É, ela pode dar uma vida melhor para ele. Pode dar uma condição de vida melhor. Então, a gente está aqui hoje para pedir realmente que todos que puderem ajudem. Porque podia ser o filho de vocês. Podia ser um irmão, um sobrinho, né? E a gente não aguenta assim, sofrer desse jeito e ver ele desse jeito. A gente quer muito salvar o nosso filho. A gente quer ver ele andando, quer ver ele correndo, quer ver ele brincando. Então a gente precisa muito mesmo comprar essa medicação. Ela custa muito dinheiro, a gente não sabe o porquê, mas a gente sabe que a gente precisa conseguir por ele. E a gente pede então que todo mundo doe, que todo mundo doe um pouquinho de cada um, a gente vai conseguir chegar. É, tenho certeza que eu, a Rayane, o Vinícius, vamos ficar eternamente gratos por tudo que vocês estão fazendo. É, seja um voluntário, ajude na campanha,
Conheça as páginas do Vinícius, o Instagram, o Facebook, o Twitter. Vem conhecer a história dele. Eu tenho certeza que você vai se emocionar e tenho certeza que você vai querer ajudar. Gente, o valor desse medicamento é 12 milhões de reais. Estamos em uma campanha incansável. Venho aqui pedir encarecidamente a ajuda de todos vocês para conseguir o valor do medicamento e salvar a vida do meu filho. Eu, Douglas e principalmente o Vinícius, seremos eternamente gratos a todos vocês. Deus abençoe a todos. Eu lembro os últimos anos de vida do meu pai. A minha mãe dizia que ela não dormia mais. Mas por que, mãe? Toda hora eu ponho a mão no seu pai para ver se ele está vivo, se ele está passando bem. A dor de quem tem alguém enfermo é muito grande. Eu tenho agora um sentimento pelo Vinícius, pela família dele. Cuidar de um nenê com uma doença tão séria e ainda ter problema financeiro, vocês não têm ideia o que é. Eu tinha muita vergonha de pedir ajuda. Eu tinha vergonha de precisar e não ter dinheiro. E um dia o Senhor me colocou à prova. Um dia eu precisei da ajuda das pessoas, porque eu não tinha um tostão na carteira. E Deus foi providente, deu uma família para me acolher e acolher os que estavam comigo, comida, transporte, tudo. Eu acho que o grande momento da nossa vida é saber estender a mão, porque nós não sabemos o que Deus pode fazer. Eu penso nessa família e penso na minha, penso na sua. E de coração, muito mais do que dinheiro. Porque o dinheiro nós não vamos levar. Mas o dinheiro pode trazer esperança para uma família. Por isso nós do Anjo de Resgate, hoje, somos a família do Vinícius. Hoje nós somos um lado que, além de pedir amor e oração, pedimos ajuda financeira. A enfermidade dele, que eu sei, não perguntei para as pessoas, mas é uma enfermidade de tratamento de milhões de reais. Então, se você não tem os milhões para dar, eu sei que um pouquinho assim, você pode colaborar. E Deus junta os pouquinhos assim, e Ele faz o pocão grandão. É assim que Ele mexe na vida da gente. Esse QR Code que está na tela, talvez seja um monte de pinguinhos, quadradinhos, mas o seu celular, quando colocado nele, pode ajudar. E você, essa noite, pode descansar e pensando: eu amei com o meu próprio bolso. Amei de coração e de bolso. É uma maneira diferente de amar. Hoje somos Vinícius. Hoje ele e seus pais são a nossa família. Os melhores amigos.
Amigos são aqueles que estão em casa esperando por ti. Acredita nos momentos mais difíceis da vida. Eles sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar. Pedir a Deus pra que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando precisei, pois tua vida
vida em mim. Deus, permita-me ser teu anjo aqui. Eu pedi pra Deus gravar foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais me esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou em mim. Há um anjo aqui que intercede por ti. Pedaço do céu no olhar pra te dar. Há um anjo aqui, bem pertinho de ti. Basta acreditar, sou teu anjo aqui. Marcelo Duarte. Tá um clima muito gostoso, acho que o pessoal tá tudo curtindo aqui, não tá? Tá bom. A gente tava com muita saudade. Nessa próxima canção aqui, nós queremos pedir em oração e também em forma de canção que o Senhor possa, nesse momento, enviar os seus santos anjos, que todos os anjos do céu, todos os santos, toda a milícia celeste se faça presente e acampe agora na casa de cada pessoa que está assistindo essa live. E também, principalmente, fazemos essa oração voltada para a cidade Quinta do Sol, muito querida, responsável por essa live aqui, que trouxe tanta alegria para a gente está aqui para retribuir para vocês, e que o Senhor envie os seus santos anjos nessa noite, que você possa ser abençoado, você que está aí assistindo, você e sua família, amém. Teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Envia também teu espírito de
proteger de todo mal, para nos guiar, Senhor. Manda teus anjos sobre nós e abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar. É engraçado quando você tem direito sobre uma coisa, quando você tem posse de algo, e é engraçado quando você não tem. Jesus, com a sua morte, a sua ressurreição, deu para nós um direito. O direito de salvação. O que é essa salvação? O que é isso? Será que essa salvação é simplesmente sair da fogueira? Que fogo é esse? Esse fogo é o fogo do desamor, é a frieza da indiferença. É a geladeira de quem, por mais que tente, não consegue amar. Você tem o direito de ser salvo, porque por Ele você é digno de ter essa salvação. O que é essa salvação, gente? O que é isso que tanta gente fala? Eu estou salvo, eu estou não sei o quê. Que negócio é esse de fila para entrar no céu? Ou ir para o inferno? O céu é agora. O céu já começou, porque dentro de mim existe a minha eternidade. A minha eternidade não é essa carne que vai virar pó, não são esses ossos que vão ficar dentro de um caixão. A minha eternidade é algo do que eu estou sentindo para falar para você. É isso que é eterno.
E se isso não amar, se isso não expressar o amor, eu estou no inferno. Eu não vou. O céu não é uma viagem, é um estado. Jesus colocou aqui na terra a embaixada do céu, no seu corpo, da maneira que nós católicos temos, o seu corpo eucarístico, é a embaixada do céu na terra. Dentro daquele lugar está o céu. Assim como você vai na embaixada de qualquer país, lá dentro é aquele país, na Eucaristia, é o céu, é o Cristo. Ele foi para junto do Pai, mas está no meio de nós. Ele me amou, Ele me amou, Ele me amou, Ele me amou. Por mais que eu não entenda nada do que Ele fez, hoje eu sou capaz de amar. Hoje eu sou capaz de pedir pelo Vinícius. Hoje eu sou capaz de pedir por você. Há pouco eu falei com uma amiga e disse para ela: talvez você esteja carregando um peso igual que você já carregou. Só que hoje existe uma pandemia que torna tudo muito difícil. As coisas mais simples às vezes se tornam complicadas. Mas é o amor. O amor a si próprio, o amor ao outro, que é o céu, que é a salvação que você é digno, porque Ele se entregou, morreu, foi judiado, foi crucificado pelado, porque os soldados disputaram as vestes dele, foi humilhado por sua causa, por minha causa, para que hoje eu pudesse amar, para que hoje eu tivesse sentimentos de compaixão por uma família que eu não conheço, de amar um nenê que eu não sei a cor do cabelinho dele, mas eu tenho amor, e o meu amor me leva a ele, me leva a essa família, me leva a você, que talvez esteja assistindo essa live pedindo algo a Deus, que só você e ele sabem. Mas o nosso amor é a oração que te ajuda a caminhar rumo ao que você precisa. Talvez não seja do seu jeito. Talvez a gente não consiga numa live conseguir todo o dinheiro que precisa para o Vinícius. Lógico. Mas é uma semente. Acredita que Deus põe sementes para que a gente cuide. Martim Valverde, um grande amigo, dizia que se você reza pedindo uma laranja, Deus vai te dar a semente de laranjeira. Um dia você vai ter laranja, mas você vai plantar, você vai cuidar, e você vai ver que foi Deus que te deu aquela semente. Essa semente é aquele corpo crucificado, é aquele corpo que desaparece de dentro do túmulo. É o seu corpo que se estende para ajudar o outro, para ajudar esse mundo a ser melhor, mais verdadeiro, mais justo e mais fraterno, só por amor. Soldado que feriu teu sagrado coração.
despido diante dos olhos. Que o traiu, toda a dor que ele sentiu, a cruz que ele carregou. Morreu pregado no madeiro romano, porque sofreu a dor de um simples humano. Por amor, tomou meus pecados, me fez digno. Pessoal, essa música é linda, né?
Eu dei uma errada porque faz muito tempo. Eu que... também. Você também? Eu acabei... Olha lá, até a guitarra dei agora. Ela... Você também errou, Damian? Foi nada, foi nada. A guitarra queria fugir do palco. O pedestal tá quebrado. É que nem eu passei vergonha tá também. É ao vivo, né? Mas isso aí. O Marcelão me cobriu ali, né? Que a gente às vezes troca essa parte que a gente canta. Você entrou cantando, também tem tudo que... Mas enfim, foi lindo, com a graça de Deus, como sempre. Deus a vivência do amor nos ajuda. Marcelão, quer mandar um abraço pra alguém, meu? Eu quero mandar um abraço pra minha mãe, pro meu pai e pra você. Um beijo. Eu também, eu quero mandar um abraço pra minha mãe, pro meu pai, pra minha mulher e pro meu filho. E pra todo mim. Mundo, pro Marcelo, claro. Aê, pro Marcelo. Não, então, ó, do sol. Ó, sério, sério. Um abraço pro pessoal dos nossos fã-clubes, pessoal que tá sempre com a gente. Isso. Todo mundo. Eu mando abraço pra todo mundo, pra todos os amigos. Esse pessoal do Paraná, e a Confé do Paraná também, e eu sei que eles... foram uma porta também para a gente, para estar aqui hoje comemorando com o pessoal aqui do Quinta do Sol. Então, todo mundo aí do Paraná, a Fran, família, Fran. Gisele, tem um monte de gente querida, essa pessoal de Umuarama, de maneira especial, que ama tanto a gente e que participa do nosso dia a dia. Muito obrigado, obrigado de coração. Um santo e feliz Natal para vocês também. Tá chegando, já, né? Nós estamos quase lá, mais duas semanas já estamos. Eu quero aproveitar também e dedicar essa canção para toda a nossa equipe, o pessoal que está sempre trabalhando com a gente. A gente fica morrendo de saudade, né, desse pessoal, porque a gente não está na estrada mais. Mas realmente... Só do Rodolfo, que eu tinha saudade. Do Rodolfo. A gente quer dedicar para essa galera, dedicar também muito especialmente para todos os... todo o clero da nossa igreja, os nossos queridos padres, os freis, todas as nossas irmãs da igreja, rezar pela vocação de vocês. Essa canção a gente dedica a vocês também, nossos queridos padres. Eu posso oferecer também para mais um, que eu lembrei agora. Claro. Queria oferecer para quem nos acolhe todo ano, Dom Alberto Taveira, arcebispo de Belém. Nós estamos unidos. Na sua hora de dor, nós estamos unidos pedindo ao Senhor que realmente... a verdade venha e liberte, porque a verdade realmente nos libertará. Ele é nosso amigo, em Belém, no Pará, nós temos muitos amigos que estão solidários conosco nessa campanha, junto com o Dom Alberto. Isso aí. Isso é para vocês. Mentira, viu? Eu estava com saudade de você. Então, você apareceu eu falando agora. Eu dei uma de Marcelão aqui. De onde... Estava com saudade de você, mas já passou. Mas eu também, Rodolfo. Também não estava. Rodolfo. É melhor ele ficar quieto, né? Brincadeira. Vamos aproveitar e mandar um abraço. Então, ó, pro Pinguim, que tá aí. Pinguim. Pro Lucas, que tá aí. Pro Elcio, que tá aí. Pro Elcio, pro que não tá. Que tá aqui. Pro Elcio, que não tá. Pro Pedro, que não tá. Tem alguns agradecimentos também, né? Tá faltando quem? Não, depois a gente manda abraço pra todo mundo que falta. Isso aí. Então vamos cantar, vai. Pra todos os nossos amigos pela festa, canção. Amigos que nasceram.
meu povo, boa noite para todos vocês. Sejam muito bem-vindos a mais uma live da banda Anjos de Resgate. A banda já estava com saudade de todos vocês. E essa live especial em comemoração aos 56 anos da cidade de Quinta do Sol, no Paraná. E como sempre, a banda Anjos de Resgate estende as mãos a cada um de vocês que participa conosco agora, em prol do Vinícius Brito. Ele que vive uma doença, AME, atrofia muscular espinhal, e precisa muito da nossa ajuda. Você já pode ver aí no cantinho da sua tela o QR Code, você pode colaborar, ajude o Vinícius a poder superar tudo isso. Ele precisa arrecadar um bom dinheiro para poder tomar uma medicação que custa muito caro. Então... Agora é a hora mesmo. Agora é a hora de agradecer, né? Você gostou da minha história de como surgiu o nome da Quinta do Sol? Eu amei, é verídico? É verídico, é de verdade mesmo. Até hoje parece que ainda tem muitos portugueses por aqui. Muito lindo, a gente espera poder conhecer lá a cidade, a banda não foi lá ainda. A minha avó era da Ilha da Madeira, onde tem muitos aqui. Ilha da Madeira. Meu avô era de Moncorvo. Moncorvo. É uma cidadezinha desse Portugal. Tamanho. É. Isso aí, a gente quer agradecer ao pessoal aqui, que realmente foi essencial para que essa live pudesse acontecer. Um agradecimento muito especial para a Prefeitura de Quinta do Sol, o querido prefeito João Cláudio, o Maciel, da Tizel Shows, o Marcelo Almeida, o Graal Três Graças, que é onde a gente está realizando aqui, a produtora On Studio, que está fazendo aqui um trabalho excelente nessa live, muito profissional, muito bom. E toda a equipe técnica que está aqui, a gente está com algumas pessoas trabalhando com todos os protocolos aqui, está sendo tudo muito bonito, usando muito organizado. Usando o álcool gel. E é muita graça aqui, mas é três garças. Graal três. Eu falei três graças? Garças, garças, perdão, perdão. Graal três falou garças. Certo. Falou certo. Isso aí. Graça, cheio de graça. Quem mais tem que agradecer? Agradeço eu. Eu também você, né? Agradecer a então, Confé também, tá, né? Todo a mundo. Confé, agradecer aqui a cada um que está aqui no palco. Poxa, para mim é uma alegria muito grande e um orgulho estar aqui nesse palco. É, Marcelão, sem palavras para escrever como é estar no palco de um músico desse calibre. O Heraldão também, missionário tão importante, né? É isso aí. Para tirar aqui uma coisa, ele falou que é amigo do Martim Valverde, então. Não precisa falar mais nada, né? Queria também ser amigo dele. Eu acho que eu aprendi a fazer o palco desse jeito, seguindo os passos dele. Martim, grande que... missionário, né? Agradecer o D também, uma honra muito grande estar aqui no palco com o meu irmão. Rodolfinho também, um músico excelente, sempre muito bom. E é um orgulho, é uma honra muito grande estar aqui nesse palco. Anjos de Resgate, é muito bom poder estar aqui com Anjos de Resgate. Como é que é, Natinho? Desculpa. Então, no fim da live, no nosso sorteio. Instagram tem o sorteio da Confé Brasil. A gente vai revelar o ganhador, é isso? Isso, vai aparecer no Instagram da banda aqui. Fiquem ligados aí que tem o sorteio. Falando nisso, tem que agradecer Confé. O Netinho também, né? Netinho também, sempre muito eficiente. Netinho! Tá aguentando a gente o tempo todo. Agradecer a Claudinha, muito especial também, da On Studio. Obrigado pelo trabalho excelente da On Studio. Valeu, Claudinha. E é isso aí. Vamos agora dedicar uma canção à nossa querida mãezinha do céu, à nossa mãe, Nossa Senhora!
céu inteiro está rezando por ti. Se for preciso, nós estamos aqui. Uma aí, galera, saideira, bora? Gente, quero agradecer também o fotógrafo Igor, agradecer pelo trabalho. Valeu, irmão. Vamos para a última canção. Essa aqui, agora, saideira. Obrigado, gente. Beijão pro Vinícius, toda a família do Vinicinhos aí, que você possa se recuperar, a gente possa comemorar aí a sua vitória, a sua cura, beleza? Então é isso aí, basta ser luz. Logo mais tem mais live, gente. Fica atento aí. E aos poucos vai minando o coração. Se fizermos um mundo melhor, a mudança começa em nós. Basta você ser luz aonde for, uma vela que dissipa a escuridão. Basta você ser luz.
somos a banda Anjos de Resgate. Obrigado!